Esse mapa aqui é um lixo, não devia existir Não, na eu odeio face da esse da terra. jungle, velho. Esse da jungle, caralho, eu odeio ele. É sério, é com ódio gostoso, velho. Legal te matar. Nossa, velho. Bia, Bia. Surprise! Marcos Ferrer fez double kill e eu tinha que estar no meio, né? Ah, Eu não. fiz double kill e ele também. Ela. Foda-se. É minha mulher. Você não pode falar dela, não. Eu escolho como é que eu chamo ela. Se você quiser chamar ela de amor, o que é que você pode falar? Vocês já jogaram Até LOL? Algum de vocês? a metade desse ano eu não sabia o que era LOL. Puta que. Não, um dia desse meu amigo me perguntou, velho. Eu quase, velho, tirei ele do meu contato. Quase tirei. Ele me perguntou o que que era hostear server. Amigo meio burro, né? Claro, se uma pessoa dessa. Deve ser uma pessoa infeliz na vida. Não. Sim, é. Opa! Nós dois tá de cegueira, hein? O cara bem na minha frente. Eu tava lagado, não valia. Ah, quase, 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 quase. Fica parada, fica parada, fica parada, fica parada, fica parada, fica parada. Ah! Ah, que droga. Eu tô te vendo. Depois de um ano a bala sai. Legal, né? Legal. Odeio essa porra que tem que carregar. Tinha que vir com a AK-47 pra mais forte. Obrigado. Ah, fiz Não, barulho. calma aí, Marco. Calma aí, calma aí. Ah, não, me mata não, Marcos. Não, espera aí. Deixa eu fazer um pouquinho de kill. Daqui a pouco você ganha. Ah, mano. A mãe não vai fazer a lasanha pra mim, não. Foda-se. Ou bacon, eu quero. Bacon lá. Calma aí, Marco. Calma aí, minha. Já tô. Ah, não, velho. A Bia tá me focando. Isso é hack. Focar eu é hack. Quem me matar a partir de agora é hack. Nossa, velho. Aí eu Nossa. vou começar a matar a Bia aqui. Eu já tô estrangulando aqui. Eu vi você morrendo. Agora você me matou, eu acho. Ah, agora deixa a Bia matar. Agora deixa ela tentar ganhar aqui. Eu já tô Fica botando. parado. Parado, Patrick. Até. Patrick. Ah, toma. Pokémon aqui. Nossa, cara, não desce mais, não. Vataku. O nome do cara é Vataku. Vataku. Ah, não, velho. Porque toda partida da Bia consegue 30 kills, velho. É só 30, só 30. Ah, mano, uai, porque. Nossa! Não vou nem falar, não vou responder porque ele não merece. Isso é hack. Aí, ó, Você vai. entra na 3. Eu vou Eu entrar vi. por último. Nossa. Ah, você gosta de quicar um. Aí você quica um e chuta quem vai ser? Eu? Não, né? Não. Você entrou por último. Omar, ah. A Bia tá nessa partida? Ai, desculpa. Tá, não quer? Eu já mandei você calar a boca. Oi? Nossa. Me obriga então, caceta. Se eu morasse perto de você, eu ia na sua casa e dar um soco no meio da boca. Ó, como é que fala comigo, rapaz? Nossa, morri. Não! Ô, Bi! Nossa, ela mata todo Eu ia mundo. fazer um triple kill, não sei. Eu ia fazer um double, só que chegou um gayzinho e me matou por trás. Oi. Não. Puta que pariu. Minha irmã aqui, se ela ficar mexendo o saco de novo, dá uma voadora na boca dela. Arrancar o aparelho, boca de lata dela. Até agora quase nenhuma aqui ou nenhuma?
Uma, né? Beleza. Só uma aqui, ó. Toma! Duas. E eu com isso. Até agora eu só matei três, puta. Nossa, ela tá em terceiro, velho. Não. Certo. Uso moderado de hack. Ah, tô vendo ela. Respira. Não vou dar mais para. Pra você expirar, primeiro você tem que inspirar. Não. Qual a primeira coisa que você fez quando nasceu? Sair do útero. Quando você. Ah, tá certo. Uai. Alguém de vocês já viu Cauê Moura? Que? Cauê Moura, algum de vocês já viram? Quero saber, tomara que ele morra. Ah, falei isso na frente dele, velho. Ele faz um vídeo só te xingando. Eu tô falando sério. O bicho é muito doido. Ai, fala. Te matei, te matei. Ah, otário. Eu só peguei no ponto. Matei a Bia. Cala a boca. Me vinguei. Vendetta. Você Vê fala da de... vingança. Seja mais calado. Ah, velho. Eu tenho boca pra quê, né? Pra ficar de enfeite. Então, cara, acho um pouco difícil. Pra bater boquete. Seu cu. Então, calma. Não. Agora acho que me concentrar um pouco. Tá achando que tirou o fone de ouvido. Afman. Nossa, fiz double kill. Eu pulei e meti um foguete lá no meio que tinha um gente pra caralho. Nossa, não, eu vi você. Eu vi um vulto do além. Uma coisa feia. Morre. Quem ganhou? Ai. Ah, eu pensava que tinha acabado. Nossa, eu tenho que logar. Matei 10. Puta que pariu. Não dá pra ficar quieto. Ah, filha da puta. Desgraçado. Ah! Puf! Toma! No beiço. Quero que a Bia ganhe. Ah, vai ficar calado. Que menino. Tô falando, quase enfiando o mouse na tela do computador. Boa. Chupa, Pokémon maldito. Ah, não, não, velho. Ela tá muito de Dark, nossa, mano. Vamos na qual? Dois. Dois.